toda a sua existência, toda a matéria, toda a vida. Tudo deve a sua existência no mundo físico à energia, frequência e à vibração. Absolutamente tudo passa por esses três pilares. E sobre a frequência, você não pode ter uma experiência neste mundo sem a mesma. Toda emoção, incluindo amor e ódio, sintonizam em uma frequência específica. Cada doença possui sua frequência, assim como o estado saudável. Cada um dos seus órgãos está sintonizado em uma frequência específica. Ligados aos chakras e todo o corpo possui uma harmonia de frequência característica de pessoa para pessoa, como uma impressão digital frequencial única. Você é uma sinfonia de frequências projetada através deste universo holográfico. Desde o dia em que você nasceu até o dia de sua morte, nada vai mudar o fato de que você é ambos, um emissor e um receptor de frequências, em fluxo com seu ambiente interno e externo. A fita que registra essas frequências é o DNA, que possui duas características estruturais de antena fractal, algoritmo matemático e geométrico, condução elétrica e autossimetria. A condução elétrica permite a circulação de partículas eletricamente carregadas dentro do corpo, através do sangue, rico em minerais, cujo fluxo produz a nossa força vital e o campo biomagnético. O DNA é um código interdimensional. De acordo com a Academia Russa de Biofísica, o DNA não é responsável somente pela construção de nosso corpo, mas também serve como armazenamento de dados e comunicação. Os linguistas russos compreenderam que o código genético, especialmente os 90% aparentemente inúteis ou considerados como DNA lixo, segue as mesmas regras que todas as linguagens humanas. Eles compreenderam as regras da sintaxe, a forma nas quais as palavras são unidas para formar frases e sentenças, a semântica, o estudo do significado nas formas de linguagem e as regras básicas da gramática. Além disso, perceberam que o DNA segue uma gramática regular e tem conjunto de regras, como as nossas linguagens. Na visão da genética ondulatória de Piotr Garyaev, encontra-se as seguintes considerações. 1. O código gramatical do código genético segue a mesma lógica da linguagem humana. 2. As palavras influenciam o código genético. 3. O DNA tem textos, frases, sentenças e palavras. Essas pesquisas revelam que é possível usar palavras e sentenças da linguagem humana para influenciar as estruturas bioquímicas, a intenção, emoções, como o amor e ódio, e a fé, podem ter efeitos diretos na biologia humana.
As palavras são campos de torção que podem modular o éter, afetando também os transposons do material genético. Os transposons, também chamados de elementos de transposição, são uma sequência de ácido desoxirribonucleico capaz de se movimentar de uma região para outra em um genoma de uma célula. Outro dado interessante é que qualquer sinal molecular pode ser eficientemente representado por um espectro de frequências que se situam na faixa entre 20 e 20 mil Hz, a faixa da frequência em que a voz humana está inserida, ou seja, é possível conversar com as células. O genoma humano tem pelo menos 4 milhões de interruptores de genes que residem em pedaços de DNA que uma vez foram dispensados como lixo, mas verificou-se que o chamado DNA lixo desempenha um papel crítico no controle de como as células, órgãos e outros tecidos se comportam. A descoberta, considerada um grande avanço médico e científico, tem enormes implicações para a saúde e a consciência humana, pois muitas dessas doenças complexas parecem ser causadas por pequenas mudanças em centenas de comutadores de gene. À medida que os cientistas investigaram o suposto lixo de partes do DNA, eles descobriram que não são genes reais, mas contêm instruções para as proteínas. Eles acharam um complexo sistema que controla os genes. Pelo menos 80% desse DNA é ativo e necessário. Outros 15 a 17% têm outras funções que os cientistas ainda estão decodificando. O corpo é feito de 72% de água, e isso significa que aquilo que sai da boca, através das palavras, é capaz de criar padrões holográficos e frequências aptos para influenciar todo o corpo. Palavras alteram o DNA, e também é um gravador de dados que ressonam para o espiritual.
A cimática é definida como estudo de como o som afeta a matéria. E não é surpreendente que a razão PHI pode ser encontrada em nosso DNA. O DNA é estruturado de acordo com uma estrutura dodecaédrica de 12 lados e, portanto, a visão axial do DNA, ou seja, visto de cima, tem uma forma pentagonal. O que é interessante com isso é que a forma geométrica pentagonal também codifica o PHI, e um gráfico de computador ilustra melhor como o DNA é estruturado de acordo com o PHI. Sobre a estrutura do DNA, a própria vida como a conhecemos está incrivelmente entrelaçada com formas geométricas, a partir dos ângulos de ligação atômicas nas moléculas dos aminoácidos, nas espirais do DNA, com o protótipo esférico da célula, nas primeiras células de um organismo que assume formatos como de vísica pesses, também tetraédrico e de estrelas duplas, antes da diversificação dos tecidos para diferentes funções fisiológicas. As moléculas do nosso DNA, a córnea dos nossos olhos, os flocos de neve, as pinhas, as pétalas das flores, a ramificação das árvores, uma concha do Nautilus, uma flor do girassol, a estrutura de uma asa de libélula ou uma estrela que gira no firmamento, tudo isso emerge de códigos geométricos intemporais. Nosso corpo humano nesse reino é todo desenvolvido com uma progressão geométrica comum de 1 para 2, para 4, para 8 células iniciais e mais além. 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256. Isso te parece familiar? O fluxo de energia no gráfico de Nikola Tesla já mostra esse mesmo padrão celular e geométrico. Todas as coisas físicas são feitas de átomos, que são principalmente espaços vazios. Se o núcleo fosse do tamanho de uma bola de gude, os elétrons seriam partículas de poeira a 1 quilômetro de distância. Cada coisa física tem muito espaço vazio nela. Dentro desse espaço vazio está a inteligência e a frequência. Tudo é energia, frequência e vibração. Em quase todo lugar que olhamos, a inteligência mineral incorporada dentro de estruturas cristalinas
segue uma inabalável geometria na sua exatidão. Os padrões de treliça em todos os cristais expressam os princípios da perfeição matemática e repetição de uma essência fundamental, cada uma com um espectro característico de ressonâncias definidas pelos ângulos, comprimentos e orientações relacionais dos seus componentes atômicos. A proporção áurea de segmentos na estrela de cinco pontas era considerada sagrada para Platão e Pitágoras em suas escolas de mistério. Note-se que cada seção maior ou menor está relacionada com a proporção PHI, de modo que, em uma série de potência da razão de ouro sucessivamente elevada para superior ou inferior, as potências são geradas automaticamente. Proporções de Fibonacci aparecem na proporção do número de braços espirais nas margaridas, na cronologia das populações de coelhos, na sequência de padrões de folhas, como elas se torcem em torno de um ramo, e uma infinidade de lugares na natureza onde os padrões de autogeração estão em vigor. A sequência é a progressão racional para o número irracional consubstanciado na proporção áurea por excelência. As teorias da geometria sagrada podem ser verificadas matematicamente. O mundo e o universo ao redor são preenchidos com a geometria sagrada e a proporção áurea. Desde estruturas atômicas, o corpo humano e o cosmos, todas as formas são permeadas com os padrões encontrados na geometria sagrada. A maioria das moléculas do corpo são dipolos elétricos. Esses dipolos elétricos funcionam como transdutores, sendo capazes de transformar as ondas acústicas em ondas elétricas e as ondas elétricas em ondas acústicas. O número de proteínas da membrana, bem como o DNA, consiste de bobinas helicoidais, permitindo que funcionem eletricamente como bobinas indutoras. Os tecidos biológicos, como as fibras musculares, nervos e tendões, além de compostos orgânicos como a melanina, possuem propriedades semicondutoras ou supercondutoras principalmente. A doença crônica ocorre quando a tensão cai abaixo de certa voltagem. As células, então, não têm energia suficiente para funcionar corretamente e a quantidade de oxigênio nas células cai, ocorrendo uma mudança de metabolismo aeróbico, oxigênio disponível, para metabolismo anaeróbico, diminuição de oxigênio. As propriedades naturais das estruturas biomoleculares permitem que os componentes celulares e células inteiras oscilem e interajam, ressonando com as outras células. As células do corpo, os componentes celulares, possuem a capacidade de funcionar como ressonadores elétricos. O professor Frohlich previu que a oscilação fundamental das membranas celulares ocorre em frequências da ordem dos 100 GHz. E os sistemas biológicos possuem a capacidade de criar e utilizar oscilações coerentes e responder a oscilações externas. Porque as membranas celulares são compostas de materiais dielétricos, uma célula irá comportar-se como um ressonador dielétrico e vai produzir um campo eletromagnético evanescente no espaço em torno de si. Este campo não irradia energia, mas é capaz de interagir e reagir com sistemas semelhantes.
As aplicações de certas frequências por dispositivos geradores de frequência podem melhorar ou interferir com a ressonância celular, metabólica celular e as funções elétricas. As alterações no grau em que a água está estruturada em uma célula ou no campo eletromagnético afetam as configurações e propriedades dos cristais líquidos, das proteínas, membranas celulares, membranas, organelas e o DNA. Os tecidos saudáveis têm mais água estruturada do que os tecidos não saudáveis. Os médicos que reconhecem esse fato descobriram que certos tipos de música, tonificação, cânticos, diapasões, taças, águas magnéticas, certos tipos de geradores de frequência, tratamentos de fitoterapia e preparados homeopáticos podem melhorar a estruturação da água nos tecidos, aumentando então a saúde quando corretamente utilizados. Não só o corpo possui sua frequência, mas como a Terra também a possui, que é a ressonância de Schumann. As células do corpo são compostas de matéria. A própria matéria é composta de átomos, que são misturas de elétrons carregados negativamente, prótons carregados positivamente e nêutrons eletricamente neutros. Quando um elétron é forçado a sair de sua órbita em torno de um núcleo de um átomo, a ação do elétron é conhecida como eletricidade. Um átomo, um material com excesso de elétrons, tem uma carga negativa. Existem várias estruturas de células que atuam como componentes elétricos. Se os tecidos biológicos e os componentes dos tecidos biológicos podem receber transdução e transmitir vibrações elétricas, estáticas, acústicas, magnéticas, mecânicas e térmicas, então isso pode ajudar a explicar fenômenos como reações biológicas à perturbação atmosférica, eletromagnética e iônica. Manchas solares, tempestades e terremotos. Reações biológicas ao campo geomagnético da Terra e campos de frequência de Schumann. Reações biológicas, a cura pelas mãos. Reações biológicas a máquinas que produzem eletricidade, magnetismo, fotônica e vibrações acústicas, que são geradores de frequência. Também explica como técnicas como a acupuntura podem resultar em efeitos de cura e reequilíbrio, e também como alguns indivíduos têm a capacidade de sentir, interpretar e corrigir alterações no biocampo de outro indivíduo. Rabi, quem pecou? Este ou seus pais para que nascesse cego? Nem ele pecou, nem seus pais. Mas foi assim para que se manifestem nele as obras de Deus. Convém que eu faça as obras daquele que me enviou enquanto é dia. A noite vem quando ninguém pode trabalhar. Enquanto estou no mundo, sou a luz do mundo.
Vai. Lava-te no tanque de Siloé. A visão, assim como os outros quatro sentidos, são fenômenos eletromagnéticos. E, levantando ele os olhos, disse: Vejo os homens, pois os vejo como árvores que andam. Marcos 8:24. Compare e veja, literalmente, o mesmo padrão da íris com uma lente de um ferrocel, que mostra as linhas do campo magnético. E você não entendeu errado. Realmente, nós temos o mesmo padrão. E nós somos como árvores que andam. Compare os vasos sanguíneos com as folhas e os galhos das árvores. Também os anéis de crescimento do tronco com as nossas impressões digitais. Mas, o que foi realmente a primeira coisa que o ex-cego viu? O Éden, a árvore da vida, o retorno para casa. Note que os padrões edênicos estão nessa passagem, a qual Cristo faz o milagre. Existe o barro, a água, a árvore,
o guardião da árvore da vida, ou seja, Cristo e a humanidade. E quando Adão e Eva experimentaram do fruto da árvore do conhecimento do bem e do mal, a primeira coisa que viram é que estavam nus. Já o cego, a primeira coisa que viu foi o caminho de volta para a árvore da vida. Jesus Cristo, o caminho, a verdade e a vida. Voltando ao DNA, ele é composto por quatro bases nitrogenadas, chamadas adenina, guanina, citosina e timina. O sufixo -ina é geralmente usado para substâncias químicas na medicina. Se formos para a etimologia, omitindo o sufixo, teremos o seguinte: adenina, Adam, Eden, que significa alegria, gozo; guanina, Gan, jardim, pomar; timina, Tumim, que significa perfeição, proveniente das pedras sacerdotais para consulta, ou Urim e Tumim; citocina, do grego kitos, que é igual a recipiente. Somos um vaso perfeito cheio de alegria, projetado no jardim. Você pode dar outra leitura se quiser, mas nós somos um templo divino e a Bíblia é ciência. Em nosso DNA existe informação suficiente quanto 35 mil terabytes de dados, e essas informações, se estendidas, podem chegar a 10 bilhões de milhas ou 35 milhões de horas de vídeo em alta definição. Essas informações são sobre como o corpo funciona, como criá-lo, como ele cresce e como ele se reproduz. Os campos elétricos precisam ser medidos não apenas como fortes ou fracos, mas também como portadores de baixa ou alta carga de informação e frequências. O biofísico russo e biólogo molecular Pyotr Gariaev e seus colegas também exploraram o comportamento vibracional do DNA. O resultado final foi, abre aspas, cromossomos vivos funcionam como computadores solitônicos holográficos, utilizando a radiação laser no DNA endógeno, fecha aspas. Isso significa que eles conseguiram, por exemplo, modular determinados padrões de frequência em um raio laser, e com isso influenciaram a frequência do DNA e, assim, a informação genética em si. Campos eletromagnéticos fracos alteram organismos biológicos, tecidos e células, que são especificamente de alta frequência, e a curva dose-resposta é não linear. Devido aos efeitos dos campos eletromagnéticos fracos serem lineares, a frequência dos campos e a amplitude adequadas podem produzir grandes efeitos, que podem ser benéficos ou prejudiciais. Exemplos: um campo termicamente fraco, mas com alto conteúdo de informações na faixa de frequência correta, são a luz visível e o toque de cura. Os tecidos biológicos possuem componentes elétricos que podem receber, transduzir e transmitir sinais elétricos fracos. Um campo elétrico pode transportar informação através de frequência e flutuações de amplitude. O fígado, por exemplo, devido à sua alta concentração de minerais como ferro e sua frequência específica, consegue captar e armazenar frequências internas e externas. Onde os antigos analisavam os padrões das entranhas de animais e os registros frequenciais, e assim interpretar o meio etéreo, espiritual, descobriram a taxa vibracional dos diversos órgãos e outras partes do corpo e dos campos etéricos. Eles inventaram instrumentos, plantas que possuem compostos de mesma vibração, ou criaram máquinas que de alguma forma
projetaram a frequência de ressonância correta ao redor do corpo, curando o que o aflige. De acordo com a simática, a matéria responde às frequências sonoras. E o DNA não é diferente. Com isso em mente, deve ser possível fazer a engenharia reversa do DNA para descobrir a quais frequências de som o DNA está respondendo. Um artigo acadêmico intitulado, abre aspas, As frequências infravermelhas das bases do DNA, como ciência e arte, fecha aspas. Esse artigo é descrito por Susan Alexander, uma artista musical internacionalmente conhecida que, em colaboração com o Dr. David Dimmer, professor de Química e Bioquímica da Universidade da Califórnia, gravaram a música do DNA. Em 1998, o Dr. Dimmer colaborou em um projeto de ciências e arte que consistia em medir as frequências vibracionais das quatro moléculas de base do DNA, traduzindo-as em som, propagando-as em um sintetizador Yamaha e utilizando esse sistema de afinação como base para composições originais intituladas Sequência. Isso não era desconhecido dos antigos egípcios, pois a frequência ressonante das quatro câmaras das pirâmides corresponde à do DNA e às suas quatro moléculas base, adenina, citosina, guanina e timina. Devido a direitos autorais da plataforma YouTube, no Telegram do canal já está o artigo acadêmico e o link para ouvir o DNA em forma de música. Todos nós somos energia delimitados por frequência. Como podemos interpretar a nós mesmos e o nosso universo é guiado por um conceito fugaz que os cientistas ainda acham misterioso por desprezarem o universo elétrico.